Tava 40 minutos. Diminuiu pra 20, mano. Tira de novo, Peu. Tira de novo. Tá passando na boa, Bruno! Vira, caralho! Que golaço, moleque! Boa! Só é tomada ali, não, né? Não, tentei, mas aí eu não ia deixar a câmera lá. Mas não tem aquele negócio em branco que você falou pra você conectar? Boa, mas você tem coragem de deixar ela sozinha? Boa, Vinho! Boa, caralho! Pega o do celular do Jusilei. Thank you.
mamata do cachaça. Vamos, Tico! Vai tomar no seu cu, Tico! Ei! Quinha! Tem bomba aí, velho? Não, mas os caras estão virando forte. Não? E esse daqui qual que é o problema? Tá muito também, esse café? Gente, tá deixando a porra da bola! Mas o que aconteceu com o time, pô? Assim, muita gente, né? Fazia, você fazia tempo também que não vinha, né? Muito. Eu lembro, pô, direto fazer jogo de você. Boa! Vamos voltar aí, ó! Viu de novo? Faz o gol! Golaço! Boi também! Boa, Buiú! Que merda, hein, Buiú? Ei, meu time parou, hein? Meu time parou, hein? O 3 mudou, mano. Tá buscando a bola lá, mano. Boa, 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 boa também. Agora você entrar no campo, mas não falar com o juiz, pode. Ah, é? Será que ele deixa eu entrar no campo agora?